Volteiro 81, né? O Volteiro 81, ele fica 1000 metros, ele é um infante, mas só que ele fica um pouquinho mais pra, atirando para proteger, para ajudar o da frente, né? Aí fui para a metralhadora, né? Aí fiquei de pé ali, de luva, cobri com a capa e coisa, material tudo ali na frente. Dali a pouco era mais ou menos umas 2 horas da manhã, eu escutei o barulho, que estava forçando para subir o barranco, né? Aí forçou e quando eu vi, ele subiu uma contactiva na janela, assim, né? O alemão subiu, né? Quando me olhou e eu deparei com ele, disse, meu Deus do céu. Ele com a granada na mão, a granada dele era diferente da nossa, ela tinha um cabo grande assim, boa de lançar, né? Mais fácil que a nossa. Aí quando ele deparou com o meu, eu desci a mão no, na granada, né? Eu estava de luz, e ele observando, eu peguei a granada, quando eu puxo o grampo, tiro, desativo ela e jogo. Caiu e foi, mas não deu tempo, né? Quando ele viu que eu peguei a granada, que fui puxou o grampo, ele lançou a dele. Aí eu caí, quando ele jogou, eu caí no. E pegou em cima. Meu Deus, que foi. Aquela fumaça, né? E ele caiu de volta, né? Desceu para baixo, né? E eu fiquei ali tonto e aquilo me subida. Saudade imensa. Só quem passou por isso pode imaginar. Deixei meu pai já doente, né? Minhas irmãs, tudo pequeno, né? Então a saudade era demais. Fomos 2 anos sofrendo, mas sofrimos, sabe? Monte Castelo, nós ataquemos 18 vezes, nós corrimos do Monte Castelo. As tropas de infantaria vão avançando cautelosamente protegidas pelo fogo ininterrupto da artilharia. Desta vez, os flancos estão bem guarnecidos e a FEB empreende uma ação coordenada com as forças motorizadas e conquista Monte Castelo. Entremos na Monte Castelo, foi o brasileiro que entrou, pôs a bandeira em cima do Monte Castelo. Monte Castelo não era chato, né? Só que tratava Monte Castelo porque era fim da guerra, né? Se quem ganhasse aquele era dono da guerra, né? E nós ganhamos o Monte Castelo. Quer dizer. Eu fiquei com neurose de guerra, fiquei assim de um jeito que depois que eu voltei, procurava me esconder das pessoas, né? Então eu fiz no fundo do quintal lá de casa, eu fiz uma trincheira e lá eu ficava, você muda, você tem amor pela pátria, né? Você vê que esse Brasil aqui é difícil, um país igual ao nosso, muito difícil. Então a gente defende essa pátria do jeito que puder, né? Eu não sei se outra enfermeira foi recebida conforme eu fui recebida aí, Irati. Porque, segundo o comentário que eu escutei, quem pôde se locomover foi a estação ferroviária esperar. Irati, esse que você estava voltando da guerra. E foi uma coisa maravilhosa. Como no Rio de Janeiro, houve um verdadeiro carnaval. Se bem que a chegada no Rio de Janeiro foi carnaval, mas foi um carnaval que acabou ali
e o pobre do soldadinho foi esquecido, né? O documentário que você acabou de assistir, Heróis Desconhecidos, Memórias da Segunda Guerra Mundial, foi produzido e dirigido por Daniele Artigas. Segunda-feira você conhece um lado bem normal de um lugar cheio de conflitos chamado Israel. Um bom final de semana e até lá!